cobrado? Só falta aquele cara nordestino. Ainda? Se não pagar, bota ele pra fora. Amanhã quero dinheiro no escritório. Vamos. É um macho aí que não quer pagar aluguel. Qual é o aperitivo, hein? Se tu não pagar amanhã, botamos esse barraco no chão. Botam tudo no chão. É, já sei. Mas eles têm que esperar. Não pode fazer isso contigo. Dá licença. Vai falando. Tu me arranja algum dinheiro, hein? Tá difícil, viu? Tenho quase nada, mal dá pro mês. A gente devia arranjar uma vaga pra você. Tô com vontade de falar com o Pernambuco. Passo não, rapaz. Ele sempre se oferece. Aquele cara é mau elemento. Não se mete com ele, não. Espera aí, espera aí. Deixa eu... Ei, mestre! O que que é? Esse aqui é o João que eu lhe falei no mês passado. Tá precisando urgente de uma vaga. Não conseguiu nada ainda. Tá duro. Passa aqui na semana que vem. Você viu, né? Pede pra eles lá um prazo maior. Vai levando. É. Joga um tijolo. Oi. Uma semana. 10 dias. Vem. Vou indo. Até logo. Oi.
Aparece aqui outra hora, tá?
que enfim tu apareceu, hein? Vamos entrando, vamos entrando. Senta. Como é? Arrumou alguma coisa? Não. Queria até pedir. Quer dizer, queria ver se tu me arranjava algum dinheiro. Ah, meu chapa, tem um troço que eu nunca tenho. Tô limpo. Mas se tu quiser, a gente arranja. Tá ouvindo? Cansei de te convidar pra trabalhar comigo. É sopa, senhor. Entra, vem cá. Quero lhe apresentar o João, meu conterrâneo. Senta, rapaz. Que há? Ela não morde, não. Como é? Topa o negócio? Então vamos sair em campo. Eu tenho um chofé conhecido, sabe? Passa pra cá. Fica ali no ponto e faz o carro parar. Depois tu pergunta se passa na Visconde de Ouro Preto e te faz de surdo, hã? Bota o pé na porta e fica perguntando que o resto é comigo. O carro te apanha ali adiante. Combinado? Na esquina. Hein? Na... onde? Na esquina! Pedro, Mateus! Mateus, Mateus, Pedro, Mateus! Mateus, Mateus! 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 Mateus
Uma família chega a uma favela grilada em busca de casa. O grileiro, que é, ou se diz, o dono do morro, está esperando a valorização dos terrenos antes de construir ou lotear. Já mandou fazer um barraco para guardar materiais. É o único barraco vago em toda a favela. Querendo incomodar, mas nós fomos despejados. Aqui tem problema. Essa favela é grilada. O grileiro não está criando caso com a gente, mas nós também não deixamos mais ninguém entrar. Ô, meu, também não é assim. Ninguém quer chutar vocês direto sem antes procurar dar um jeito. Porque são vocês, depois mais outro, e olha só. Qual é a onda aí, pessoal? O grileiro não quer que entre mais ninguém na favela. Se entrar, vai dar galho. Não tem assunto de grileiro, não. O negócio é alojar o pessoal de qualquer maneira. Não tem assunto, não. Bota logo dentro do barraco do grileiro. Anda na cachorra, não faz isso, anda na cachorra. Assim não pode, vai dar uma complicação danada. Vamos botar essa gente no barraco do grileiro. Tá no morro, é do morro. Vamos tocar o vigia. Ferreira, por favor. Ferreira, aqui Bruno. Quero falar com você agora mesmo, aqui em casa.
O que houve, papai? Acho que a farra acabou. Mas mamãe só volta quinta-feira? Ah. Essa desmoralização, eu não vou conseguir fazer prédio nem no terreno vazio, na esquina. A turma é do barulho. Não brinca, Ferreira. Eu preciso do seu auxílio. Depende. Primeiro vamos conversar, né? Eu não quero confusão, que aí aquele pessoal é capaz de sair pra briga em peso. E daí eu não consigo mais nada. Eles podem ser muito mais violentos que nós. Como é que eu entro nessa melódia? Você está sempre por lá. Vai se candidatar. Ferreira. Eu tenho uma coisa para lhe dizer. Estou ouvindo. Tem que ser com jeito. Senão a favela inteira se levanta. E daí? Olha aqui. Você tem bosta para política. Mas não tem dinheiro. Você me ajuda a quebrar esse galho, a tirar o pessoal de lá tranquilamente. Não precisa tirar já. Dá um tempinho aí. Depois a gente conversa sobre sua campanha. Doutor, como vai? Na minha frente ninguém enruste a gruja pra cima da criança. Dissolvo logo a manifestação política, viu? Fora daqui, criançada. Tá certo, seu Zé. Eu me defendo, mas não sou assim de comer criança. Espera aí que eu quero falar com você. Vamos tomar uma cerveja. Boas falas. Com esse sol até que vai pegar bem. Bom, arrumou um biscate aqui perto. Chamaram ele para fazer uma limpeza no terreno. Ele foi correndo. Será que aguenta? Ele até parece assombração. Eu só acho que pode parecer um ato de hostilidade. Estavam querendo resolver pacificamente. Como é que é o negócio? Um ato hostil. Uma espécie de bofetada em quem está com a mão estendida. Eu acho que não. Por mim não tinha acontecido isso. Mas agora está feito. Ninguém mais pode tirar eles de lá. Estou contigo. E pra mim que acabou a cerveja, me encheu o assunto. Espera aí. Amanhã, uma comissão de favelados, vocês aqui mesmo, vai na casa do doutor falar com ele. Tudo se resolve. Tá bom, amarra isso que eu vou também. Se é pra ir, Zé tem que ficar de fora. Com ele vira bagunça. Raimundo, amanhã você precisa ir com a gente na casa do dono do barraco.
Eles insistiram. Mas você já está no barraco. Não posso ir o homem que é a gente no domingo. Mas assim não dá, meu chapa. Você é o maior interessado. Precisa ir. Tomar alguma coisa? Obrigado. Esteja à vontade. Querendo resolver a questão sem hostilizar ninguém. Porque eu não sou desses que enriquecem com a miséria alheia. Mas eu também tenho que defender meus interesses. Não acham vocês? Não acham vocês? Eu acho que o senhor tem razão do seu ponto de vista. Mas agora, o pessoal já está no barraco. Vai ser duro tirar ele de lá. Mas não, não precisa tirar assim tão de repente. Eu quero resolver isso de forma pacífica. Quem sair do barraco será indenizado pela companhia. Mas aí é diferente. Desmoraliza a firma. Qualquer um chega e vai logo tomando conta. Desliga essa jossa! O pessoal pode ficar uma ou duas semanas enquanto procura outro local. Eu compreendo o drama de um pai de família que não sabe onde abrigar os seus filhos. Para já com isso aí em cima! Querem levá-lo alguns cigarros americanos? Eu posso mandar buscar lá em cima. Não, obrigado. Os outros voltaram da casa do grileiro.
Seu amigo Raimundo tem uma semana ou duas para se arrancar do barraco. Cadê ele? Encontrei na subida da jaqueta. Nem daqui a uma semana, nem daqui a mil. Tu não sai, né, companheiro? Pelego e grileiro não tem vez, rapaz. Acho melhor sair. Essa semana arruma outro lugar. Sair daqui a uma semana, não. Tu vai sair agora, com mulher e cria! Rua com mulher e filho. Eu fico no barraco, quero ver quem me tira.
O carnaval se aproxima, os tamborins não têm preço. Quem quiser encontrar o amor, vai ter que sofrer, vai ter que chorar. Quem quiser encontrar o amor, vai ter que sofrer, vai ter que chorar. Nem possibilidade de melhor material, os tamborins são feitos com couro de gato. Thank you.
fazer o negócio que eu falei, pra gente dar uma boa lição naquela macaca. Vai. Como? Atrasado outra vez. Vocês não aguentam naquela macaca lá embaixo? Uhum. Era só pra dizer boa tarde, né? Continuar assim. Não quer nada com a escola? Assim não tá. Você vê aí, o homem deu a vitória a gente na Candelária. Mas agora é diferente, meu chapa. É na avenida. Mas no ano passado... Nem fantasia a gente tem. Falta um mês pro carnaval. Que ano passado? Tem que botar o cara pra fora já. Eu não suporto mais sofrer assim. Ó Deus, tenha pena de mim. A minha sorte naufraga. Fazer as coisas com cuidado, todo mundo participando. A gente precisa resolver esta situação da escola. Elegendo uma nova diretoria e todo mundo votando. Alguém tem que ficar para garantir a disciplina e essas coisas todas. Que bagunça é essa aqui? Nós estamos reunindo a diretoria da escola. Nós achamos que assim não pode continuar. Não tem nada que achar. A diretoria não pode reunir sem eu convocar ela para o que manda o expediente. Eu quero falar. O senhor presidente tem uma certa razão. Mas nós pensamos umas coisas que a gente quer discutir direito. Vocês não gostaram da vitória na Candelária? Foi porque eu estava aqui. Se Babaú for embora, Babau, vocês tomem cuidado, hein? Muito cuidado. Nós estamos agradecidos, mas não vamos deixar ninguém montar em cima da gente por causa disso. Nós decidimos votar. E vamos votar já. Agora mesmo, para decidir de uma vez. Vote. Eu voto no Gazaneu. Tião. Gazaneu. Darcy. Gazaneu. Eu também voto no Gazaneu. Babaú, você... Você desculpe, mas... Mas a gente está pensando na escola. Você pode ajudar de outra forma a gente aqui? Vocês não sabem o que estão fazendo. Vão entrar pelo cano. Maluquice. Estão pensando que é mole? Botar um menino na direção. Vocês vão ver o que vai acontecer com a escola. No domingo, você não tem necessidade. Necessidade a gente sempre tem. Tá certo, tá certo. Mas nem mulher mais eu tenho. Parece que eu não tenho. Tu também só vive na escola. É lá que estão meus amigos. Lá que tu devia estar também. Pra quê? Bater perna nesse barulho vazio.
esqueceu o que está certo, está errado. Não adianta eu perder meu tempo nessa discussão besta. É sempre assim. Mas tem que perder. Tem que ouvir o que não quer. Ou então vai embora. Vou sim. O que adianta ficar com uma cara que só pensa no sindicato, na fábrica, nisso, naquilo? Desenhando cartaz, pintando pano. Tu não é mesmo minha mulher. Só agora você descobriu isso? Não descobriu quando eu pagava o barraco, não é? Tu tá cobrando o barraco? Fica com ele. Eu vou embora. Vai sim. Tá na hora mesmo. Tu tá querendo desde o começo? Vai embora. Tá precisando carregar a madeira. Tá legal. Aguenta que nós vamos chamar o pessoal. Olha lá, rapaz. Casanil, tu quem tá aí? Aguenta um momento, tchau. Ah, cadê o negócio da madeira? Não deu pra arrumar tudo, mas tem alguma coisa, né? Tá legal. 40 conto, tá legal. Tá legal. Gato ou cabrito? Toma, leva esse gato pra casa de sua mãe. A mãe dele. Ah, precisamos ver o dinheiro da bandeira. Tá vendo. Você sabe. Esse era pros aliados. Mas se vocês pagam antes do carnaval, depois dou pra eles. Não se preocupe, é com juro legal. Você é daqui, conhece a gente. Não tem problema. Negócio é negócio, hein, Gás? Em duas semanas. Tá arrumado! 40 conto! Quem arrumou pra gente pagar logo? Vamos fazer como a gente falou. Vambora. Thank you.
dentro, garoto. Afora! Afora, Zó! Eu prometeu. Tá legal, mas os juros são altos, não dá pra pagar tudo de uma vez. Pelo menos uma parte. A gente torrou tudo na bandeira e outras coisas. Prometi aos aliados. É, passou o prazo, vocês têm que dar. Mas se vocês não pagarem antes do carnaval, a gente fica na mão. É, não pode, não pode, mas eles pagam. Eles pagam. É capaz até de não sair. Não tem preocupação, vocês vão ter o dinheiro antes do carnaval. Você espera mais um pouco. Eu sei que eles pagam legal. Olha, deixa aqueles versos do Moisés, não cabe aí. Velho rio, das belas mansões antigas e dos pregões e cantigas dos áureos tempos colonial. Por aí, sabe? Mas fala daqueles poetas, dos boêmios. Tá legal. Conde, salão, serenatas. Tu pega bem, rapaz. Uns e outros. Não pediu bem, rapaz. Mas... Velho rio, boêmios pelas ruas cantando, os poetas declamando, os mais majestosos salões imperiais. Las mesas antiguas
Caganil! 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 Já estão aí. Eu vi ele chegando. Curando por você e pelo dinheiro. E o Turquinho, você falou com ele? Ele disse que não tem nada com isso. O negócio entre nós e eles para resolver. E a turma? Tá tudo pronto pro desfile. Todo mundo? A maior parte já tá na avenida. O resto tá esperando lá fora. O negócio é a gente andando. Queria dizer que... Não precisa explicar. Não precisa, não adianta. Mas é que... Não adianta discutir. Vocês estão bacana. Vão desfilar como querem. Nós não. Tá tudo lá chorando. Vendo os outros passarem. Sem o dinheiro que era da gente. A culpa não é nossa. O Turquinho não disse nada. Aquele é tão safado como vocês. A gente quer o pagamento. Depois do carnaval. Com juros. Hoje é sábado de carnaval. A gente devia estar desfilando como vocês. Mas não vai. Melhor levar ele para a farmácia. Descer pro desfile! Vai ser no peito, gente! Vamos lá! Castiga o samba! Põe o samba! Vamos, Laurindo! Entra a bagunça! Vamos lá, gente! Vamos lá! Na avenida! Thank you.
Pode ser assim, não. A que hora vai estourar a próxima carga? Às 3 horas. Aumenta a carga para 500 quilos. Também moro lá em cima. Vai ser o fim. Barracos vão cair. Precisamos impedir isso? Como é que
que a gente faz? Temos que parar o trabalho. Parar não adianta. Se a gente para, eles mandam todo mundo embora e vem outros terminar o serviço. Tem muita gente sem trabalho aí em cima. É. Isso já aconteceu uma porção de vez. Os trabalhadores paravam para não derrubar os barracos, vinha outros e derrubavam. É isso mesmo, não podemos parar o trabalho. Temos que arrumar um jeito de impedir essa explosão sem parar o trabalho, sem dar motivo para eles despedir a gente. Ninguém para o trabalho, que é pro chuca-chuca não perceber nada. Enquanto isso, alguém sobe lá em cima e avisa os favelados para vir todos na beira da pedreira. Assim a gente tem uma desculpa para estourar a dinamite. Mas quem é que vai subir lá? Ninguém pode sair daqui. Eu vou tentar. Ninguém para de trabalhar. Olha, esses favelados não apareceram. A gente explode a carga. Thank you.
Thank you.